Parece que tá úmida, né? Gelado! E lá na frente, aquela história do Willy, é o seguinte, o que acontece nesse pulo aqui, o rapaz, ele foi em 97, ele entrou em depressão, sabe? A mulher, a namorada deixou ele tinha 18 anos. Ele entrou em depressão e se matou nesse túnel. Inclusive, se você cruzar o túnel lá do outro lado, o pessoal tem ele como um santo, sabe? Faz pedido pra eles, como intercessão. Sempre, e ele confia pro pedido dele, era um baú, então as pessoas dão presente pra ele. Olha aí, manda um celular, hein? Bora cruzar o túnel. E agora aqui vai ficar tudo escuro. É o Willy. Aí, deixa eu levar você. Nossa, que frio. O pessoal aqui tem ele como um santo, sabe? Tá, ah, sim. Boneco horrível. William. Bem triste, né, a história. Em volta é muito bonito. A paisagem toda, né, o caminho inteiro foi só com essas vistas aí. Depois dessa parada, a gente seguiu. Tudo isso aí é cordilheira, gente. É incrível. A viagem é longa, mas nem dá pra perceber. Quando você começa a olhar assim em volta, mistura. Tem verde, tem vermelho, tem o branco da neve no topo. A estrada realmente é um passeio à parte. Eu fiquei encantada pelo caminho, vai mudando a paisagem. Alguns lugares você consegue ver as riscas, né, nas pedras, porque elas crescem cruzadas, né? As cordilheiras, elas saíram do chão. Algumas partes também, onde está verde, é cobre. Inclusive o Chile produz muito cobre, né? Eu acho que ele é o principal exportador para a China e para alguns outros países. E aí imagina, você tá na estrada, tem a cordilheira bem ali na frente, branquinha de neve. E agora mudou a estrada. Tem um pedaço da estrada, que é o que faz a viagem ser tão longa, não dá pra correr. E o carro vai trepidando o caminho todo. Não chega a dar enjoo nem nada. Você acaba se perdendo na paisagem, que você nem sente tanto. E na volta você sente menos ainda, porque volta todo mundo dormindo, porque o passeio começa muito cedo. Mas olha isso. É o caminho todo isso. E a gente passa do lado de um vulcão. Tá adormecido, né? A gente passou quietinho pra ele permanecer desse jeito. Tá vendo verde, ó? É tudo cobre. Eu não consigo nem explicar a sensação de ver tanta coisa diferente. A beleza disso e a imensidão, né? A gente tão pequenininho ali, cortando, cruzando pela Cordilheira dos Andes. Eu acho que foi o ponto alto, assim, do Chile, pelo menos pra mim. Tá nesse lugar, todo esse contraste. Foi maravilhoso. É um passeio que, se você for, faça. Vale muito a pena. É sensacional, assim.
que depois de muito tempo, nós chegamos nas termas. E eu não conseguia parar de olhar a paisagem. A gente foi nesse carro pequeno, as termas estão lá em cima. Tem uma subida aí. Olha que lindo. É, dizem que você sente, né, por conta da altitude. Eu senti nos primeiros 30 segundos, depois eu não senti mais nada. Foi bem tranquilo pra mim. Teve gente que parou. Deu pra sentir. E subiu bem mais devagar. Esse casal eu acabei passando eles. E aí é o alto, né, das termas. Não lembro se são 6 ou são 7. Eu vou colocar aí. E essa vista. Aí eu vou me trocar e já vou pra lá. Ai, vai dar mais quente pra menos. A primeira muito quente, não vou conseguir entrar não. Mas a paisagem é linda, né? Tô tomando coragem. Pra tirar tá muito frio. Meus dedos estão roxos. Mas vamos lá. Escorrega. Pisando firme. Só. A paisagem. Aí aqui é a luta pela foto perfeita. Nesse canto aqui, ó. Vai. Pra poder pegar esse fundo. Essa aqui tá bem mais cheia de gente. Acho que eu vou voltar pra outra, pra primeira que eu tava. Dá uma queimada, acho que porque é muito salgado. Se você tiver algum machucado, talvez você vai sentir. Comecei pelas piscinas mornas e acabei finalmente indo para mais quente. Não me senti bem lá. Acabei me sentindo mal e fiquei do lado de fora um tempo, de outra piscina. Bebi água, porque não estava legal e a gente tem que saber os nossos limites também. Levem chinelo, o chão é gelado. Essas partes aí não é sujeira, tá? É terra. Muita terra. Aí esse aqui é o banheiro. A água é gelada, não é fria. Mas eu tomei mesmo assim, porque pra não voltar, porque eu tava branca de sal. E olha como eu queimei. Descida. Venham com tênis. Pra ter mais firmeza. Eu vi umas pessoas com umas botas que escorregavam um pouquinho. Aí o carro tá lá embaixo, ó. É muito louco. Tá tomando banho quente, bem no meio da Cordilheira dos Andes, com esse monte de gelo e esse frio todo. É inexplicável, assim. Aí tomei banho, é gelada a água, gente. Chega a doer, meu pé doeu, mas eu tava com muito sal no corpo, tava cinza. E eu me conheço, eu ia acabar me coçando e tem 2 horas até chegar de novo no hostel, então eu tomei gelado mesmo para tirar o excesso. E na piscina mais quente, a minha pressão caiu. Eu fiquei acho que uns 5 minutos lá, a minha pressão caiu bastante. E aí eu saí, fiquei um pouco fora, eu tava muito quente, muito quente. Eu não quis nem entrar na água, só enrolei a toalha porque tá ventando. Queimada, eu tava olhando pelo vídeo, queimou. E eu passei protetor. Mas, nossa, eu adorei o passeio, ainda não acabou, vai ter um piquenique, agora tem vinho e acho que é queijo. Mas eu adorei o passeio. Eu tô impressionada com esse lugar. Não dá pra explicar. E pode parecer repetitivo, não sei como que é pra você, mas eu nunca estive num lugar assim. Então, por vários momentos eu ficava ali dentro da piscina, olhando a vista e meio que uma mistura de sem acreditar e sem entender o direito que eu tava vendo e todas essas sensações. Esse piquenique no final salvou porque a gente tava morrendo de fome. A gente comeu tudo. E comecei a me despedir da vista, que é incrível. Esse cantinho é mais sossegado.
tomei 2 taças de vinho branco, que tava muito bom. Mas acho que por conta da altitude, também subiu mais rápido. Então comecei a ficar muito relaxada, com muito sono. Dei mais um tchau para essa vista incrível. E lá vamos nós pegar a estrada de novo. Dessa vez eu dormi quase que toda a viagem de volta. Eu tava com muito sono, porque eu acordei muito cedo, acordei às 5. Então não vi tanta coisa. É um passeio para fazer um dia inteiro. A estrutura é bem simples, tá? Não vai esperando nada muito assim. Mas valeu cada centavo que eu paguei. Dizem que essas águas, por ter muito mineral, faz bem. A minha pele realmente voltou diferente. E as minhas unhas também, do pé. Eu estava com problema e depois disso melhorou, acredito. E teve uma última parada no meio do caminho, na casa de chocolate, ou casa do chocolate, não lembro. Comprei um sorvete vegano maravilhoso para fechar esse dia incrível.